Natália. Após 4 anos de obras, o IJF2 passou a operar hoje com 100% da capacidade. De acordo com a Prefeitura de Fortaleza, o hospital é a unidade com maior número de leitos do estado. O prédio tem 13.237 metros quadrados de área construída. São 5 pavimentos com 206 novos leitos. O IJF2 está ligado à unidade antiga por meio de 2 passarelas. Concursos públicos estão sendo realizados para a contratação de profissionais. A gente já contratou aqui mais de 1.500 novos profissionais aqui para o IJF desde que a gente começou na primeira gestão. E temos nesse momento um outro concurso público em andamento, exatamente para substituir força de trabalho e ampliar o número de servidores especificamente para a área de atendimento das unidades de UTI, especificamente. O novo prédio recebeu o nome do médico e ex-prefeito de Fortaleza, Dr. Juraci Magalhães. A partir de agora, o complexo conta com 664 leitos, sendo 63 de UTI e 20 salas cirúrgicas. A ampliação é resultado de uma parceria da Prefeitura da capital, governos federal e estadual. Esse hospital não atende só Fortaleza, atende o interior do Ceará e atende, aliás, de outros estados, né? Hoje o Ceará tem sido uma referência na área de saúde, inclusive atendendo pacientes de outros estados do norte e nordeste brasileiro. Então, eu não tenho dúvida que esse hospital dará uma oportunidade de diminuir a pressão e melhorar o atendimento. Ao todo, o investimento foi de quase 75 milhões de reais. As obras começaram em 2016. Aos poucos, a unidade foi sendo inaugurada para reforçar o atendimento médico. No começo de 2020, boa parte da nova estrutura também foi entregue para reforçar o atendimento de pacientes exclusivamente com a Covid-19. O IJF2 continua sendo referência de acolhimento de pessoas contaminadas pelo novo coronavírus. Equipamentos do Hospital de Campanha do Estádio Presidente Vargas estão sendo montados no anexo. Estamos duplicando a capacidade em 2 pontos que são fundamentais: o centro cirúrgico e as unidades de terapia intensiva. O centro cirúrgico está dobrando sua capacidade instalada. No IJF1 tínhamos 11 salas cirúrgicas e 12 leitos de sala de recuperação pós-anestésica. Aqui teremos 9 salas cirúrgicas e 24 leitos de sala de recuperação pós-anestésica.